Fala galera, Hello World! Estamos na aula 63 do curso DSOS, Desenvolvendo Sistemas Operacionais Simples. E na aula anterior, nós terminamos criando esse código aqui para testar o nosso print name file, certo? E nesta aula, eu vou explicar para vocês basicamente esse código e também criar algumas coisas a mais bem divertidas aqui nesta aula. Então se inscreva no canal, ative o sininho para se manter atualizado e deixe um like, que isso vai me ajudar muito, galera. Então, bora começar. Ok, galera, primeiramente aqui nos tests, né? Aqui o que eu fiz aqui? Eu coloquei o segmento da área de diretórios em AX, certo? Que é 0,7C0. E coloquei esse segmento de AX no segmento extra, que é ES, certo? Depois eu coloquei em AX, substituí o valor que estava antes por 0,200, que é o offset de memória. Ok? É o deslocamento. E coloquei esse AX em DI. Beleza, galera? Que é o registrador de destino. Então, a partir daqui, nós formamos o par ESDI, que é igual a 0,7C0 em hexadecimal 0,200. Esse é o endereço completo de memória que está na nossa área de diretórios. Mas o endereço absoluto também poderia ser feito. Por exemplo, poderíamos colocar em DI esse endereço aqui, ó. Né? Esse endereço aqui é 7E00. Ok? Daria no mesmo. Mas a gente teria que zerar ES. ES teria que ser zero, entendeu? Seria o mesmo endereço. Apontaria tudo no mesmo local para a área de memória. Área de diretório, certo? Ok, então nós estamos apontando para o primeiro arquivo da área de diretórios. CX vai ter o valor 3. Por quê? Porque nós vamos iniciar aqui testando, exibindo três arquivos na área de diretórios, certo? Mas vocês vão ver o que vai acontecer aqui. Nós precisamos fazer mais outras modificações para a gente realmente ver três arquivos. Mas vocês vão ver o que vai acontecer aqui. Vai ser muito importante vocês analisar isso. E aí, a partir da label printfiles para exibir arquivos, chamamos a rotina printNameFile, certo? Que nós criamos aqui na aula anterior, nós explicamos que essa rotina faz, certo? Ao longo do desenvolvimento dela, beleza? E aí, a instrução loop printfiles, ela vai voltar para printfiles, vai subtrair menos 1 em CX, vai valer 2, vai executar novamente a rotina, depois vai voltar novamente para printfiles, subtrai CX menos 1, que vai ficar 1, até CX valer 0. Quando chegar aqui e CX, na subtração CX, chegar a 0, significa que já aconteceu 3 vezes esse loop. Então ele já não volta para printfiles, ele executa a próxima instrução, que será o jump dollar. Certo, galera? E aí, eu vou montar aqui esse código para vocês verem o que vai aparecer lá. Então, pessoal, como vocês podem ver aqui, ó, o que que aconteceu? Eu vou voltar lá, vocês dão uma olhada, né? E aqui, ó, ele exibiu kds.volume, né? Ou seja, esse aqui é o arquivo da primeira entrada na área de diretórios. E ele exibiu o mesmo arquivo repetidamente, 3 vezes, um do lado do outro, certo? E na verdade isso aqui não é um arquivo. Isso aqui é o que que isso aqui é? Basicamente ele não é um arquivo. Ele é uma a label de volume. Ele está nomeado como o ID dele não é um ID de arquivo como 20 hexadecimal e nem de diretório como 10 em hexadecimal. É um ID de volume, certo? E mesmo sendo ID de volume, o printNameFile ele exibiu um nome corretamente do arquivo. Ele não exibiu o ponto, aquele ponto, né, que a gente
falava sobre ele estar aqui, ó, basicamente, depois dos três últimos caracteres, antes dos três últimos caracteres, teria um ponto, né, que é o ponto adicional. Vocês podem ver que o ponto não está aqui, o ponto está bem aqui, ó, depois do terceiro caractere. Então esse ponto, ele não é o ponto adicional aqui, galera. Não é esse ponto que nós colocamos no código. Esse ponto é do próprio sistema de arquivos. A gente salvou, basicamente em disco, né, esse ponto aqui, certo? Então não tem a ver com esse ponto da rotina. E mesmo assim, ele exibiu corretamente o nome do arquivo. E se vocês dão uma olhada, vamos abrir aqui. Eu vou voltar aqui. Aqui, esse arquivo volume.asm, certo? Que a gente fez no finalzinho do sistema de arquivos. Criamos aí, né, na aula de sistema de arquivos, criamos aí a label de volume, né? Que é basicamente esse arquivo aqui, ó. Como vocês podem ver, a primeira entrada de diretórios é esta. Ela fica no primeiro setor da área de diretórios. É a primeira entrada. E olha só o nome, KDS volume, certo? E aqui exibimos o K em maiúsculo, como a regrinha da nossa rotina printname file, né? E o resto tudo em minúsculo, certo? Olha só, é a primeira entrada com o mesmo nome, KDS volume. O espaço que tinha aqui, ó, que é o 11º caractere, né? Vamos dizer assim, porque tem que ter 11 caracteres obrigatoriamente. Esse espaço foi ignorado, certo? Olha só que foi ignorado. Não tem nenhum espaço aqui, foi exibido tudo do lado do outro. Ok, galera? E aqui vocês podem ver que também tem uma coisa aqui sobre a data de criação, certo? A gente pode ver isso aqui também depois, né? Então o que acontece? Ele exibiu a primeira entrada três vezes. Por quê? Porque a gente não deslocou o DI. DI ele está apontando para o mesmo endereço. Está acontecendo o loop três vezes, mas o DI aponta para o mesmo endereço, certo? Então, tudo que nós devemos fazer aqui depois de exibir a primeira entrada é o quê? Né? É somar DI mais 32 bytes, que é a quantidade de bytes da entrada de diretórios. Eu já vou colocar no começo, porque eu quero basicamente exibir o segundo arquivo, não esse primeiro arquivo, né? Não essa label de volume. Então, eu vou colocar aqui, adicionar DI mais 32 bytes. DI vai apontar para a próxima entrada de diretórios, certo? A próxima entrada, que é o próximo arquivo, que é o primeiro byte do próximo arquivo. Exibe o próximo arquivo, volta para cá, depois desloca para a terceira entrada de diretórios, exibe o arquivo, volta e desloca para a quarta entrada de diretórios e exibe o arquivo, certo? A partir do segundo arquivo, vamos exibir, vamos ignorar essa primeira entrada, que é a label de volume, certo? Ok. Já temos aqui basicamente o código que vai exibir três arquivos diferentes, né? A outra modificação é o seguinte: eu vou fechar isso aqui, né? Vocês viram que está tudo um do lado do outro, né, galera? Então a gente vai ter que fazer um move cursor, ok? Igual a gente fez em write info, ok, galera? Basicamente o que eu vou fazer aqui, ó. Eu vou tirar esse info 4. Esse último, que é basicamente um espaço, né? Vou tirar esse info 4. Eu vou executar aqui basicamente o move cursor. Eu vou chamar o move cursor, ok? Aqui DL vai estar com a coluna já, porque já executou esses códigos, então DL já vai estar com a coluna. E aí eu vou adicionar DH, deixa eu ver aqui. DH mais 2, né, que é a linha. Antes de executar o loop, né, eu adiciono a linha mais 2 para saltar uma linha e depois passar a escrever, né, basicamente textos a partir dessa linha que foi saltada, certo? Deixa uma linha em branco. Adiciono o DI mais 32, aí movo o cursor. Ok? E depois eu vou dar um ink DH aqui, ó, para sempre incrementar a linha, para exibir o nome do próximo arquivo na próxima linha, certo? A mesma coisa que nós fazemos em write info, certo, galera? A única diferença é que a gente substitui o print string lá no do write info por print name file, certo?
E aí eu vou fazer o seguinte. Aí agora eu vou montar e vou saltar a aula. Outra coisa, galera, que vocês podem perceber é que eu não estou executando pelo pendrive mais, eu estou escolhendo a opção KIDUSB HD, que é a segunda opção, ok, galera? Basicamente isso. Beleza, vocês podem olhar aqui, ó, que eu exibi três arquivos, né? Três arquivos aqui. Olha só, kernel.sf, window.sf e keyboard.drv, ok? Keyboard.drv. Só que aí deu um erro aqui, que a gente substituiu o file system, que a gente pode dar uma olhada aqui, ó. A gente colocou aqui 4, certo? A gente colocou 4 aqui, ó. E é 3. Beleza? E aqui é 3. E deixa eu ver outra coisa aqui, inkdh, inkdl. Basicamente, beleza. Aqui é 3, porque a gente tinha colocado 4 por causa daquele info 4 que a gente tinha adicionado, mas a gente apagou, certo? E aí ele vai exibir file system aqui e vai saltar, né? Vai saltar uma linha aqui. Eu vou até deixar aqui. Eu vou mudar esse addDH, vou colocar 3 também, certo? E vou remontar. Ok. Só tem alguma coisa aqui. Tem um probleminha, né? Ele não tá saltando, basicamente dando espaço aqui, certo? A linha que deveria saltar, né? A gente colocou adiciona DH aqui, né? Talvez pode ser por causa de um problema aqui. Olha só. Write info, ele desempilha, né? O valor original de DH. Então DH ele tá valendo o quê? DH tá valendo isso aqui, ó. 0F, que é 15, né, mais 1, inkdh. E o que acontece? O que acontece aqui? Ele começa a valer 10 em hexadecimal, que é equivalente a 16. E adicionamos mais 3 e vimos para cá, certo? Então ele está valendo aqui, o início aqui, ó. Teste de informações, é, né? Mais 1, mais 2, mais 3. Exatamente, está certo. Então é porque foi desempilhado aqui, ó. Então, basicamente recuperou o valor original da linha, né, DH. Então a gente teria que adicionar não mais 3, só que mais 6. Mais 4, na verdade, né? E ele saltava, mas sem problema, isso é o de menos. O importante é que vocês podem perceber que ele exibiu aqui, ó, o segundo arquivo, né, que é a segunda entrada. Depois saltou uma linha, terceiro arquivo, que é a terceira entrada, e o quarto arquivo, que é a quarta entrada. O kernel.sf, window.sf e keyboards.drv. E vocês podem olhar aqui, ó, os arquivos que passamos para o VHD ou para o pendrive são os mesmos. Os arquivos iniciais é kernel.sf, depois em seguida window.sf e em seguida keyboards.drv, que é o driver, né, que está aqui na pasta driver, ó, keyboards.drv, que é o driver de teclado. Então, beleza, está funcionando aquela parte lá, ok? Então é isso. Então o que acontece? O que que a gente vai fazer aqui? Nós vamos depurar essa parte. Então vamos colocar aqui um jump dollar aqui, certo? Depuramos essa parte aqui e depois de depurar a gente vai fazer mais umas coisinhas aqui que vai ser bem legal. Então fica até o final aí para vocês ver o que que vai acontecer, ok? Em cada um desses arquivos. Beleza. Então, para a gente depurar, o que que a gente tem que fazer? Colocar um jump aqui, né? Antes da chamada da rotina aqui, né? E antes das definições de valores. E dentro de print name file, colocamos também um outro jump, certo? E agora nós vamos depurar. Beleza, ele parou aqui, ele não exibiu os arquivos porque a gente deu um jump dollar aqui antes, né? E aí vamos pressionar Ctrl Z para abrir a janela de depuração. Ok. Dá um R. Está no nosso segmento. Dá um stop. Beleza? U para ver o próximo endereço. Copia esse próximo endereço. RIP igual a este endereço. Sim, os dois pontos e Enter. R para ver os registros. Ok.
Nós estamos aqui no próximo endereço, que é MOV AX0760, como está aqui abaixo do dólar, né? Do jump dólar. Um P. Pronto. AX está com 0760. ES, perceba que ES estava com 0800, que é o segmento do nosso kernel. P, próximo passo, pronto. ES está com o segmento da área de diretórios, 0760. AX está com o valor agora 200, certo? E movemos para DI. DI está com o valor 4208, né? Então ele vai mudar para 200. Olha só, 0200, certo? CX está com 3 ainda, vamos colocar 3 no CX. DH tá com 6, né? DH tá com 6, a gente vai adicionar mais 3. Pronto, DH tá com 9. Adiciona DI mais 20 hexadecimal, que é equivalente a 32 bytes, né? Primeiramente, vamos digitar o comando D para ver os bytes da memória, né? Da área de diretórios, lá na memória RAM. Então, D, ES, DI. O valor de ES e DI atualmente. Antes de a gente alterar DI, né? Antes de a gente somar DI mais 32. DS, DI, olha só. Primeiro byte aqui, ó, 4B, do endereço 0700 0200, 4B em hexadecimal é o byte K, ou seja, o primeiro byte da primeira entrada de diretórios, que é KDS volume, como a gente estava vendo antes exibido lá, né? Ok, a gente vai ter que deslocar 32 bytes aqui na área de diretórios. 32 bytes aqui, certo? Que é essa quantidade aqui. E deslocar para cá, ó. Para o próximo byte, que vai ser kernel.sf. E também vai ter o mesmo byte, que é 4B, né? 4B de K também, de kernel, né? Beleza. Depois de alterar, você vai ver que o primeiro arquivo aqui, ó, vai ser kernel.sf. Então, R, eu vou dar um P para alterar DI mais 20. Pronto, alteramos DI mais 20, certo? Então vou dar um DSDI. Olha só, kernel.sf. Certo, galera? Então, agora o primeiro arquivo não é mais o KDS volume, sim kernel.osf. Beleza? Então a gente vai começar a ler desse arquivo para frente, até o keyboard DRV aqui. Ok? R, stop. Dá um R aqui. Deixa eu sair desse loop aqui do segmento. Saímos do segmento lá da BIOS. Vou dar um U. Pronto. Push all, move CX0B. Estamos agora em printname file. Certo? Printname file aqui, ó. Beleza. Tudo que devemos fazer é o seguinte: copiar o próximo endereço do empilhamento e deslocar para esse endereço. Pronto. Push all. Vamos empilhar todos os registros. CX vai valer 0B. Vocês podem olhar aqui. Vocês vai acompanhando, né, nos registradores aqui acima. H vai valer 0E, ele está valendo 02. Pronto, 0E. DL é o byte, o primeiro byte de SDI, certo? Mas olha só, DESDI aponta para o quê? Aponta para K, da letra K de kernel.sf. Se a gente contar aqui, ó, mais 11, ó, mais 0, mais 1, mais 2, mais 3, até mais 11 vai dar aqui, ó, basicamente, né? Esse espaçozinho aqui, ó, na parte ASCII. Mas vamos contar aqui, mais 1, mais 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 vai dar para esse byte aqui, ó, 20. Em hexadecimal. Então esse byte aqui, ó, é basicamente esse aqui no volume.asm, a gente criou aqui, ó. File name, aí conta mais 11 bytes aqui, vai dar aqui, ó. No atrib, volume ID, certo? Então essa parte aqui, essa variável aqui, atributo do arquivo, que é volume ID, o volume ID nós podemos olhar aqui que é igual a 08. Né? Mas só que aqui basicamente é do KDS volume e não do kernel.sf. KDS volume a gente teria ali 0,8, né? E não 0x20, mas sim 0,8. Já no kernel.sf nós temos 0x20, que é um atributo de arquivo e não de volume, é de arquivo, certo? Então, se vocês olharem, a gente vai mudar lá DL para 20. Olha só, R, vamos
colocar P. Olha só, DL está com 20, certo? Porque nós pegamos a SDI mais 11, o deslocamento de bytes, mais 11 bytes, e pegamos o byte 20 lá, certo? Que é esse byte aqui, ó. Depois do nome de arquivo, certo? Zeramos BX, BX está com todos esses valores aqui. Zeramos. AL vai ficar com o primeiro byte, que é K. Vocês podem dar uma olhada aqui, que o primeiro byte é 4B. Olha só, 4B. Vamos olhar lá se a L está com 4B. Sim, está com 4B. Compare a L com 20. É 20? Não, é 4B. Porque 20 é o espaço, né? Então, compare a L com 20. Muda o endereço de IP para 0348 se for igual. Não vai mudar para 0348, olha só. Não mudou para 0348, mudou para 333, certo? Então, não é igual. Não é igual a 0,20, é igual a 4B. CX, compare CX com 0B, sim, é igual a 0B. Muda o endereço de EIP para 346, está 337, né? Vamos ver se vai mudar para 346. Né? Olha só, o que, que aconteceu aqui? Ele não mudou para 346, né? Ele saltou para cá, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Compare. Vamos ver aqui. Compare CX com 11. Ele saltou para display. Ah, não, tá certo. Tá certo porque tá no segmento da BIOS. Vai sair do segmento da BIOS. Tá executando um int10 agora. Já exibiu a letra K aqui na tela, né? Pronto, voltamos pro segmento, né? E aí, o que acontece? Agora é 348, né? 348. Deixa eu ver aqui se era 346. Compare CX, se foi igual, display. Ah, é, tá certo. Tá certo. Agora saltou para 348 o endereço de memória, que é compare CX com 4 aqui, ó. Justamente porque o endereço 346 é o display int10. E ele não mostrou ali a interrupção, né? A interrupção de vídeo, como eu falei para vocês em outras aulas, às vezes ele não mostra, né? Geralmente chamadas, call, int, ele não mostra na depuração. Ele executa direto lá no segmento da BIOS e depois sai. Então 346 era aqui, ó. E aí depois já pulou para 348 aqui, ó. Como tá aqui. Beleza? Tá certo. Não é IP. Compare CX com 4. É igual a 4? Se não for igual, pule para 0359, 57. Vamos ver? 0357. Então, não é igual, porque pulou para esse endereço, né? Significa que CX não é igual a 4. CX é igual a 0B. É 11 ainda. Então, DI, incrementamos DI. DI está valendo 220. Ele vai valer 221. 221, certo? Loop, volta. Volta lá para análise, né? Como eu mostrei para vocês aqui. Volta para cá, ó. Move a L, bate a SDI. Vocês podem ver que move a L, bate a SDI. Então, voltou para a lib analysis. Incrementou DI, que valia 220, agora é 221. E subtraiu menos 1 em CX, que valia 11, agora está valendo 10. Certo? E cada vez ele vai subtraindo CX até chegar a zero. Ok, galera? E se a gente for dar um D aqui, para ver os dados de memória, no novo endereço é SDI, olha só. Ele já não está mais apontando para o K. O K aqui já foi apagado, porque ele deslocou um byte para frente. Agora está apontando para a letra E, aqui, ó, que é 45 hexadecimal. Certo? Então, movemos a letra E para L, que é 45, como eu falei para vocês, certo? É igual a 20? Não. Então, olha só, galera, uma coisa aqui, ó. Compare CX com 11, com 0B. No início, ele era igual a 0B, certo? Então, ele já pulou direto para o display aqui, né? Só que agora não vai ser igual a 0B, porque ele já diminuiu um byte. Então, ele não vai saltar para display, porque ele só salta se for igual. Ele vai vir para cá, ó, compare a L com 40. E vamos dar uma olhada aqui, ó. Compare a L com 40. A L é 45, não é igual a 40. Então, vai saltar... Se não for menor, né? Salta se não for menor ou igual, né? Ele não é menor ou igual.
ele é maior. Então ele vai saltar, ó. Vai mudar o endereço para 340. Olha só, mudou. 340. Compare a L com 5B. Ou seja, já está em convert case aqui, ó. Para converter para A, L está 45. 45 é o quê? 45 é letra E maiúscula, né? Vocês podem ver aqui na área de dados, SDI. Olha só, é um E maiúsculo, certo? Todas as letras aqui são a maiúsculos, ok? E a gente vai ter que fazer aquela estratégia de somar mais 32, né? Compara L com 5B. É menor que 5B? Né? É menor, 45 é menor que 5B? Sim, 45 é menor. Então ele vai saltar para 346. Ele não vai saltar para 346, na verdade. Ok, galera? Não saltou porque ele só salta se for maior. Mas não é, então é menor, ele veio para cá, 344. Adicione a L mais 32, que é 20. Então 45 mais 20 em hexadecimal vai ser 65. É. Deixa eu ver aqui. 65, tá vendo? A L tá com 65. Exibiu a letra E, que é 65. E minúsculo, que é 65 hexadecimal. Viu a estratégia de você adicionar a L mais 20 hexadecimal? Né? Então você converte uma letra maiúscula para minúscula. Então até então tudo vai ser igual a partir daqui, ó. Incrementa DI, DSDI, vamos ver o endereço. Agora já está apontando para o R, certo? Vai fazer a mesma coisa. As mesmas coisinhas. Até exibir, né? A letra R. Então vamos. A letra N, né? Dá um PT aqui. Compare L com 20. Não. Falta o L, né? Compare CX com 0B. Não. Pronto, exibiu a letra L. Pronto, nosso próximo passo é o seguinte. CX está com 6, está quase 4. Então ele não vai satisfazer essa condição. Não é igual ainda. Certo, não é igual. Incrementa DI, né? Vamos ver o valor de DI. DSDI. Olha só, ainda está apontando para o L. Depois que incrementa DI, agora DSDI. Agora ele está apontando para o quê? Para os espaços, né, galera? Olha só. 20, 20. Tem dois espaços aqui, ó. Então, isso é algo do sistema de arquivos. Se você cria um nome de arquivo, digamos que você está no Windows, você cria um arquivo com 4 bytes, igual eu expliquei para vocês antes. O sistema de arquivos, né, o Windows, ele vai fazer o seguinte: ele vai preencher os próximos bytes que estão sobrando com espaços. Isso é do FAT16, certo, galera? Por isso que nós devemos ignorar esses espaços. Olha só, tem dois espaços aqui, ó. Dois bytes de espaço, entendeu? A gente tem que ignorar isso aqui, ó, para exibir o ponto no lugar desses dois espaços, certo? Ok. Loop volta para lá novamente. A L pega o espaço, né? 20, olha só. A L pega o espaço. Agora sim, compare a L com 20. É 20? Finalmente é igual a 20. Então ele vai para lá, tá 348, né? 348 é o quê? É esse endereço aqui, ó. Ele salta basicamente o display aqui. Olha, se for 20 no print space, então ele salta o display para exibir o caractere e vem direto para cá no print space, que é esse endereço. Olha só, compare CX com 4. Olha só, compare CX com 4 e não exibiu o espaço aqui, né? Porque ele saltou a rotina display. Ele saltou, na verdade, tudo isso aqui, ó, saltou tudo para não exibir nada desse espaço, certo? Ignora espaços. É exatamente essa a função. Compara CX com 4. Não, é 5. Então, se não for igual, 357. Beleza, endereço 357. Incrementa DI. Vamos ver o novo endereço de DI. Agora falta mais um espaço para ser ignorado.
É 20. Beleza. Ignorou o próximo espaço. Compara CX com 4. É 4? É sim. É 4. Se não for igual, pula para 357. Ele é igual. Então ele não vai pular para 357. Não pulou para 357 o endereço. É 34E, né? Compare DL com 20. DL é 20? Sim, é 20. Atributo de arquivo, né? Não é igual. Se não for igual a 20, ele vai pular para 357. Ainda é igual a 20. Então, ele não vai saltar. Agora sim, nós temos que exibir o ponto. Então, move para L o ponto. Aqui, ó. 0, 2E em hexadecimal. 2E é um ponto, né? Então, exibiu o ponto aqui, tá vendo? E o que acontece se a gente ver que D é SDI? Olha só, em vez dele exibir os espaços, porque nós já estamos em outro endereço, porque nós estava na BIOS, né? Tá ok, tá certo. Vamos sair do segmento. DSDI. Em vez dele exibir os dois espaços aqui, ó, 20 e 20, não. Ele ignorou os dois espaços e exibiu um ponto. Certo? Exibir um ponto, que é exatamente isso que a rotina faz, exibir o arquivo e um ponto, certo? Né? Para delimitar o nome de arquivo com a extensão do arquivo. A gente tem que subdividir, né? A gente tem que dividir o que é o nome de arquivo e o que é tipo de arquivo, que é a extensão. E nosso sistema operacional também vai ter isso, certo? Beleza. Então, incrementa DI. Pronto. Vamos ver o que está apontando DI agora. Ele está apontando para o primeiro byte da extensão, que é o SF. Certo? Os próximos três bytes aqui, ó. Então vamos lá. R, volta para o loop, move a L e byte, compare L com 20. Compare com 11. Compare L com 40. Agora ele vai fazer o mesmo processo para exibir o O em minúsculo. Ó, a L mais 20 vai dar aqui 6F, né? Então vamos sair, já exibiu o O em minúsculo. Ó, 6F em AL, então é O minúsculo. Exibiu, compare com 4, não, porque CX não é mais 4, já diminuiu menos 1, é 3. Ok, INCDI. Olha, os próximos já não exibem mais um ponto, tá vendo? Ele ignora o ponto, ou seja, no print dot. Ele salta essa parte de exibir o ponto agora. Que não pode mais exibir o ponto, certo? Esse é o ponto final, vamos dizer assim, certo? É o ponto final antes da extensão, né? Que delimita ali. Ok, galera. Então, basicamente, eu vou dar um PT aqui. Tá ok. Compare CX com 4, não é 1. Agora é 0. Pronto, vocês vão dar uma olhada aqui que é o seguinte, né? Ele já saiu do printname file, já saiu, exibiu o nome de arquivo todinho, né, kernel.sf. Já saiu porque CX vale 0, então ele cessou o loop aqui, ó, quebrou o loop, né, que só executa até CX valer 0. Deixa eu ver para onde ele veio, executou o printname file, depois veio para inkdh, fora da rotina, né. Então dh tá valendo 0,9, ele vai valer 0A agora, que é 10. Pronto, a linha 10, ok? Que é essa linha aqui. É para ser contado daqui até aqui, linha 5, né? Linha 5, 6, 7, 8, 9, 10, exatamente aqui, ok? Linha 0A, volta para print files aqui, ó. Antes de a gente somar DI mais 32 bytes, vamos ver o endereço de DI. Olha só, ele está apontando para o kernel OSF. Lembra que antes estava deslocando, né, os bytes. Depois que desempilhou todos os valores, voltou para a origem, né, para o arquivo kernel.sf. É por isso que antes exibia lá sempre o KDS volume três vezes, porque ele sempre desempilhava e não deslocava aqui, ó, 32 bytes. Certo? Agora nós vamos deslocar 32 bytes para apontar para a próxima entrada de diretórios. Vamos ver? SDI. Olha só, já está apontando para a próxima entrada de diretórios, ó. O SDI já não aponta mais para o kernel.sf, ele aponta para o window.sf.
que porventura também tem dois espaços que precisam ser ignorados. Olha só, 20-20, certo? Dois espaços precisam ser ignorados. Então a execução dele será a mesma do kernel.sf, ok, galera? Então nós estamos aqui no jump, damos um stop aqui, certo? Para parar a CPU, porque a CPU volta a operar. O próximo endereço rhip igual a. Pronto. Agora, como nós sabemos que vai executar a mesma coisa do primeiro arquivo, vamos dar um PT para a gente, né? Para a gente basicamente saltar toda a execução dos códigos e executar direto para retorno de interrupção. PT, exibiu W, PT, exibiu I, PT, exibiu N. E olha só. Que é o próximo retorno, né, de interrupção. Olha só, ignorou os dois espaços, exibiu o ponto, certo? DSDI, vamos ver. Agora tem um espaço para ser ignorado, né? Mesma coisa, galera, olha só. Até CX vale zero, né? Pronto. CX está valendo 2, né? A gente fez alguma coisa aconteceu aqui. Mas tá ok, tudo bem. CX vale 1, tava valendo 1, mudou para 0, depois mudou para 2. Inkdh. Beleza. Loop. Volta para print files. DESDI. Tá apontando para window.sf. Agora ele vai ter que apontar para o próximo arquivo na área de diretórios. A próxima entrada que é keyboard DRV. Tá vendo que aqui não tem ponto nenhum, né, galera? O sistema de arquivos não faz isso. A responsabilidade é da gente, nós programadores do kernel, que devemos fazer a interpretação do sistema de arquivos, né? Então, o próprio sistema de arquivos não adiciona aquele pontinho lá de arquivo.texto, entendeu? A gente tem que fazer isso via rotina, né? Então, olha só, keyboard ele tem 8 caracteres, que é o máximo do padrão 8.3. Então, ele tem o um nome de arquivo keyboard e já pula para a extensão, ó. Bem do lado da extensão, não tem espaço, não tem nada, certo? Então, nós dessa vez não teremos espaço a ser ignorados. Então, DSDI. Travou um pouco aqui, né? Porque eu acho que eu digitei rápido demais aqui. Eu tive que esperar um pouquinho mais. Vou saltar o vídeo aqui para ir mais rápido. Pronto, galera. Então, olha só. Vou dar um stop, porque, né, já saltou para cá. Voltamos para a origem. Ok, e agora eu já vou dar um PT logo aqui para a gente já adiantar isso aqui, certo? Né? Olha só, não teve nenhum espaço para ser ignorado, certo, galera? Keyboard, olha só. Keyboard não teve nenhum espaço. CX é igual a 4. Vamos dar uma olhada aqui. É igual a 4, ele vai exibir o ponto. Olha só. DL é igual a 20, sim, é igual a 20. Exibir o ponto. Ok? Pronto. Exibiu o ponto. E não teve nenhum espaço também para ser ignorado. Então vocês podem perceber lá, se vocês quiserem também depurar passo a passo o keyboard driver, né? Keyboard.drv, porque eu pulei, né, todas as fases de depuração. Pressionando PT para adiantar logo, mas você poderia pressionar P para ver o comportamento também lendo, a rotina lendo o terceiro arquivo. Porque lendo o terceiro arquivo, ele não teria espaços a serem ignorados. Então, essa condição aqui, ó, ela nunca seria satisfeita, certo? Ela nunca seria igual a 20 o AL. Então, ela nunca saltaria para no print space direto. Ela sempre viria para cá, ó, sempre. Isso no caso do keyboard DRV. Então, arquivos que tiver 8 caracteres completo, ele nunca vai saltar essa parte toda para vir para cá. Arquivos que tiver menos de 8 caracteres, aí sim, ele sempre vai saltar essa parte aqui ó, todinha para vir para cá, para ignorar os espaços, certo? Tá ok. Então, agora PT, né? DRV. Ok, galera? CX igual a 4. Inkdi, sai do loop, claro. Inkdh, certo? Loop,
Olha só, pronto. Zero, tá valendo zero e saiu lá do loop de cima. Ok, galera? Saiu já, tá, já tá bem aqui, ó. Vocês podem olhar aqui em U. Olha só. Tem 3 jump dollars, né? Então, 3 aqui, ó. Exatamente. Certo? 2 aqui, 3 e mais um aqui, ó. Então, vou apagar esse jump dollar. Vou apagar isso aqui também. Ok? E pronto. Depuramos passo a passo aqui. Agora, a nossa próxima fase, o que nós vamos fazer aqui? Vamos fazer algo bem simples. Primeiro, a gente vai exibir a quantidade de bytes de cada arquivo, do kernel.sf, do indol.sf e do keyboard.drv. Nós vamos exibir a quantidade de bytes de cada arquivo, certo? E basicamente a gente tem que olhar aqui no volume.asm, né? Se a gente contar aqui 11, vai dar aqui 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. A partir do byte, a partir do 28º byte, nós temos um inteiro, né, uma variável aqui de 32 bits, né, de 4 bytes. Então a gente tem que deslocar 28 bytes lá na área de diretórios para pegar esse valor de 32, né, de 32 bits aqui, ó. Certo? E exibir o quê? E o que que a gente fez nas aulas anteriores? Nós fizemos uma rotina para exibir inteiros de 32 bits, não é, galera? Exatamente isso. Vocês podem ver que no primeiro arquivo, o que não é um arquivo, né, basicamente é um ID de volume, o KDS.volume, ele está com um valor estático no tamanho de bytes, né, desse arquivo, mas ele não é um arquivo, ele não tem dados na área de dados, né? Eu coloquei estaticamente aqui um valor, certo, galera? Que é basicamente o tamanho do disco inteiro, ok? Mas nos arquivos, o sistema que altera a quantidade de bytes do arquivo não somos nós. E sim, é quando a gente faz a transferência do arquivo para o pendrive, o próprio Windows ele faz a modificação desses valores. Então, o que que o Windows vai modificar aqui? O Windows vai modificar o cluster, o Windows vai modificar o tamanho de arquivos, no FAT16 aqui, o Windows vai modificar a data de acesso, a data de modificação, a data de criação, entendeu? O atributo, entendeu? A única coisa que nós alteramos aqui, basicamente, é o nome do arquivo, porque nós, usuários, que colocamos lá o nome do arquivo, tal, tal, tal. Então, a única coisa que nós colocamos, mas o Windows, o próprio sistema operacional, durante a transferência, ele altera lá na área de diretórios todas as propriedades do arquivo automaticamente. A única coisa que nós precisamos fazer é ler, certo? É ler no nosso sistema. Então, nós vamos ler a quantidade de bytes, certo? Para isso, nós vamos criar uma string aqui chamado bytes, que ele vai ter a string um espaço, né, galera, e bytes. Exatamente só isso mesmo, e zero, né? Um espaço e bytes aqui. Vocês vão entender por quê. A gente vai exibir a quantidade de bytes. Depois que ele exibir o nome de arquivo, o que que nós precisamos fazer aqui? Vamos dar um espaço, né, galera? Então, o que que nós fazemos? Move H0E, move AL, espaço, vou colocar entre aspas simples, que é um byte, né? Int gerax 10, interrupção de vídeo, pronto. Exibe um espaço, print name file, exibe espaço, antes de mover o cursor, né, para baixo. Colocamos EAX o quê? Colocamos em EAX, né, que é basicamente o argumento de printDecValue32, a TheWord, que está em ESDI. TheWord é basicamente um valor de um endereço de 32 bits, certo, galera? Um valor de 32 bits. Então, tudo que for, se for 2 bytes, que é 16 bits, é só word. Se for byte, só um byte, é byte. Se for um data double word, 32 bits, que é 4 bytes, vocês colocam the word, certo? Vamos ler nesse uma the word do endereço ESDI mais 28 bytes, que a gente vai deslocar, né, daqui até aqui, ó. Desse byte aqui que vai estar apontando inicialmente para até aqui, certo? E vamos pegar o primeiro valor
do tamanho de bytes do arquivo. Vai ser colocado esse valor em EAX, o tamanho de bytes do arquivo. E vamos dar um call print dec vale 32. Ou seja, a rotina que imprime valores decimais de 32 bits, que tudo que estiver em EAX ele vai exibir na tela, certo? Pronto. Ok. E aí depois vamos mover para SI aquela label que nós criamos, bytes, aquela referência de memória. Bytes, e vamos dar um print string para exibir o tamanho de arquivo espaço bytes, certo? Como nós vimos aqui, ó. Tamanho de arquivo e depois espaço bytes. E aí, beleza. É exatamente isso. Eu vou deixar até esse inkdh aqui abaixo. Ok? Vou deixar aqui abaixo. Tá. Vou montar e vou saltar a aula. Ok, vamos dar uma olhada. Olha só, galera. Ele exibiu a quantidade de bytes de cada arquivo. Kernel.sf tem 1.327 bytes, né? Olha só, é exatamente isso que eu queria fazer. Window.sf tem 733 bytes. E keyboards.drv tem 353 bytes. Então vamos confirmar. Vamos confirmar para ver se tem essa quantidade de bytes. Vamos lá em binary, a pasta binary. Vamos ver em propriedades o kernel.sf. Vamos ver a quantidade de bytes dele. Ele tem 1.327 bytes. Vamos dar uma olhada e comparar. Olha só, 1.327 bytes, exatamente como mostra aqui, certo? Nosso sistema. Então, nosso sistema está conseguindo ler corretamente. Ok? Window.sf em propriedades, vamos dar uma olhada. Ele tem 733 bytes, como aponta aqui, né? E por último, keyboards.drv na pasta driver. Vamos dar uma olhada aqui. Ele tem 353 bytes. Ok, galera, 353 bytes. Vocês podem criar uma estratégia também para vocês ver o tamanho de bytes do disco, certo? O tamanho em disco que aquele arquivo está ocupando. Porque o arquivo ele ocupa basicamente a quantidade de setores inteiros, certo? Então esse é o tamanho do disco, é a quantidade de clusters que aquele arquivo está ocupando. Então, se um setor, se nosso sistema operacional QuidOS, um cluster é equivalente a um setor, que é 512 bytes, logo é basicamente o keyboard.drv, por exemplo, ele ocupa menos de 512 bytes, né? Então ele ocupa só um cluster, né? Mas o tamanho em disco a gente conta como um valor inteiro, um valor do cluster inteiro, que é 512 bytes aqui no nosso QuidOS. Então, o tamanho em disco aqui seria 512, certo? E não os 353. Então, vocês podem criar uma estratégia para exibir o tamanho de byte do arquivo e também o tamanho em cluster, o tamanho em disco, que seria 512 aqui. Já no caso aqui do Windows, né? Aqui diz que o tamanho em disco é 4.096 bytes. Por quê? O cluster inteiro que esse arquivo está ocupando é 8 setores no Windows. No nosso caso, do QuidOS, é só um setor. Ok? Então vocês podem estar. Né, eu deixo aí, eu posso deixar esse desafio para vocês, né, galera? Assim, é bom vocês quebrar um pouco a cabeça para vocês aprender mais, né, no desenvolvimento, que a gente aprende errando e também aprende praticando, quebrando a cabeça mesmo, fazendo aquilo que a gente nunca fez na nossa vida para aprender, né? A fazer aquilo. Então, eu posso deixar isso como desafio para vocês, mas eu tenho um outro desafio que eu vou deixar para vocês também. Ok? Tá, então agora nós vamos para o próximo passo para a gente finalizar essa aula, certo? Ela tá meio grande aqui, então. O que que nós vamos fazer? Nós exibimos a quantidade de bytes, né? Do arquivo. Então agora eu quero exibir o quê? Eu quero exibir os decimais da data do arquivo. A data que o arquivo foi programado, né? A data de hoje é 18/1/2022. Então, esse arquivo ele foi criado, gerado em 18/1/2022, né, galera? Então, ele vai ter que exibir essa data. E aqui, ó, nós podemos ver que a data de criação, né? Aí que é o tempo de criação. Vamos ver a data, né? A data de criação é esse valor de 2 bytes aqui, ó, 16 bits. A gente tem que converter ele para uma data, certo? Então, primeiramente, devemos pegar o ano de 7 bits,
depois pegar um mês de 4 bits e pegar o dia de 5 bits dentro desse valor aqui. E devemos deslocar quantos bytes aqui? Então contamos 11, 12, 13, 14, 15, 16 bytes, certo? Deslocamos 16 bytes para a gente conseguir ver a variável create data, né? Data de criação aqui. Vou deixar um desafio para vocês também no final da aula, para vocês fazer aí, que é apresentar, né, fazer a conversão da hora, minutos e segundos. Ok? Seguindo a mesma estratégia. Eu vou deixar um desafio para vocês fazer isso da hora, certo? Do creation time. Fazendo a mesma coisa que a gente está fazendo para data. Só que na próxima aula eu vou também mostrar para vocês a solução. O erro que eu encontrei, que não estava dando certo. Beleza, galera? Essa aula está ficando grande, eu vou deixar para a próxima. E espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se gostaram, deixe o like, que eu vou ficar muito feliz com isso. Se inscreva e ative o sininho para não perder os novos vídeos que eu vou postar daqui para frente. Então, galera, falou!